Olá, graça e paz, Isabel Lobato, missionária que amo contar histórias. Mas hoje não vou contar histórias porque eu estou em missão com a equipe APC Amazônia para Cristo, no meio do Rio Negro. E aí eu vou falar de um detalhe, que é na hora das refeições. A gente ajuda a lavar as louças para facilitar a vida das cozinheiras. Mas o mais interessante, por estarmos num local onde os animais, tem bastante animal e tem muita água, muito peixe, a recomendação é jogar no rio os restos de alimento. Plástico não, nenhum outro tipo, não pode jogar. Papel, nada disso a gente joga na água. Mas o resto de comida é importante jogar no rio. Acabei de fazer isso. Estava uma delícia essa melancia.